Para a gente é uma grande satisfação, Julimar, porque prefeito, gestor, não tem que estar com receio do Ministério Público. Se as coisas são feitas de forma correta, Renato, não tem por que ter medo, não tem por que ter receio. E nós não temos receio, nós somos parceiros. A Prefeitura Municipal de Caxias, através do prefeito Fábio Gentil, doou o terreno para a construção do Ministério Público do Estado. Quantos muitos prefeitos poderiam negar, poderiam embromar, enrolar, e eu, num único dia, nós fizemos isso. Isso é a comprovação de que eu tenho certeza que o nosso governo é transparente. E o Ministério Público, ele faz sua parte. Quando ele fiscaliza, quando ele cobra, quando ele atua, nada mais é do que seu dever. Então, assim, é a obrigação dele, e nós temos que prestar os esclarecimentos. É necessário que a gente ande junto, mas não ande com subserviência, mas ande trilhado, para que eu possa oferecer o que o povo, para o povo que tem de melhor na cidade, para que eles possam olhar se está sendo investido, está sendo investido de forma correta. Como eu disse, eu sou um ser humano. Qual ser humano que não é? E não, não há possibilidade de algum erro que eles nos conduzam para que a gente possa acertar. Então nós estamos com esse ponto. E a nova sede lá na cidade judiciária, quem vai ganhar é o povo. É uma, eles falaram lá que foi uma área de 3 mil metros quadrados. Mais de 3 mil metros, né? Então, na verdade, o povo vai ganhar porque, além de estacionamento, que nós não temos aqui no centro, você tem acessibilidade, que aqui no centro não tinha acessibilidade. É verdade. A sede era pequena. E a gente vê até assim uma. Aquela contradição, né? Ou seja, o Ministério Público sempre lutando por aquilo que é correto e a estrutura não atendia mais as suas expectativas, né? Ampliou. Aqui no centro era um puxadinho. Exatamente. Né? Ampliou o número de gabinetes para que nós tenhamos no futuro um maior número de promotores na cidade de Caxias, cobrando mais dos políticos, cobrando mais dos órgãos públicos, uma atuação mais clara dos recursos públicos, porque nós precisamos tornar isso bem claro. A transparência tem que estar acima de tudo. E aí, enquanto muitos prefeitos têm receio, eu sou tranquilo. Sou tranquilo porque tenho constantemente conversa com o Ministério Público, aonde eles nos direcionam, aonde eles pedem informação, aonde nós entendemos que, para o bem da cidade, é necessário que venhamos andar atrelados, juntos, com o objetivo de prestar esclarecimento à população. Como sem subserviência. Não existe isso. Cada um, ele é um poder judiciário, nós somos um poder executivo, tem um poder legislativo. Poderes autônomos. São poderes independentes. É. E que a gente entende que, embora seja independente, que um precisa de informação do outro. Então, para mim, foi tranquilo estar presente na inauguração. Tive a oportunidade de falar e lá deixei bem claro justamente isso. Que o momento que Caxias vive. O procurador também estava presente. Tá, o procurador-geral. Inclusive, prefeito. É o Gonzaga. Nós temos aqui a fala dele, né? Estava o corregedor-geral. Sobre a inauguração. O Nicolau também estava aí, quer dizer. Exato. E o momento que Caxias vive é tão bom, Renato, quer dizer, que Caxias, pela primeira vez em sua história, está disputando um grande prêmio, que é o prêmio de 2019 do maior ponto turístico do Brasil, dos melhores pontos turísticos do Brasil. É, já está entre os 10 colocados. Quer dizer, a gente já ganhou. Está entre os 10, de tantos que foram inscritos, a gente já tem que ter esse ar de vitória, é essa felicidade. Vamos tentar sair desse número 10 do número 1. Daí, pela verdade, daí, pela primeira vez, eu não tinha pensado nisso. Pela primeira vez, Caxias está entre os 10. Mas eu vou torcer dessa vez para que Caxias venha para ser o primeiro. Nós estamos torcendo, nós estamos fazendo nossas orações, acreditando que vai ser um processo de lisura total. Aberto para que a gente possa escolher. Eu vi todos os prêmios lá, todos os concorrentes. E eu não tenho nenhuma dúvida, que Caxias ficará entre os 5. Olha aí. Portanto, está torcendo para que fique o primeiro. Claro, claro. Mas por tudo que eu vi, mesmo apaixonado, claro, que neste momento, a minha opinião é a opinião de quem é apaixonado. E quando você é apaixonado. Ela está contaminada pela paixão. É verdade. Quando você está apaixonado. Não tem defeito, é verdade. Mas o Mirante, a gente tem, assim, aonde eu ando, Renato? Eu procuro alguma coisa que a gente possa... Mas com o seu olhar técnico de engenheiro... Eu acredito que entre os 5. De uma pessoa...